Tamanhos, cores, sabores. Tamanhos, cores, sabores. Tamanhos, cores, sabores. Bem-vindos ao nosso Seki Shop. Morango, menta, chocolate, abacaxi, uva, melancia, ameixa, tutti frutti, abacate. Venha provar as nossas camisinhas Seki Shop. Vibradores GGG Extra GT igual do Kid Bengala. Se você não gostar de pinto, temos a xereca da Cláudia Raia. Bem-vindo ao nosso Seki Shop. Venha comprar, se divertir, o seu desejo vamos realizar. Não precisa se envergonhar, no modo privado você pode comprar. Seki Shop. Atendemos todos os tipos de gostos, não importa seu sexo e idade. A sua fantasia mais oculta vamos tornar realidade. Seki Shop. Temos bonecas infláveis de todos os tipos. Puta barata do tipo Bruna Surfistinha. Sexy sem ser vulgar do tipo Valesca. Misteriosa do tipo Tiazinha. Seki Shop. Olhos para passar na sua genitália, um lubrificante que deixa gelado. Uma bolinha para estourar na xereca, uma pomada que deixa seu cu apertado. Venha comprar, se divertir, o seu desejo vamos realizar. Não precisa se envergonhar, no modo privado você pode comprar. Seki Shop. Atendemos todos os tipos de gostos, não importa seu sexo e idade. A sua fantasia mais oculta vamos tornar realidade. Seki Shop. Massageadores em formatos exóticos, bolinhas para aumentar dilatação anal. Aprenda o pompoarismo da xereca para fazer um sexo fenomenal. Fantasias para atender os seus fetiches. Policial com algemas e te deixa presa. Enfermeira para dar injeção. Ariadina que vem com surpresa. Bem-vindo ao nosso Seki Shop. Venha comprar, se divertir, o seu desejo vamos realizar. Não precisa se envergonhar, no modo privado você pode comprar. Seki Shop. Atendemos todos os tipos de gostos, não importa seu sexo e idade. A sua fantasia mais oculta vamos tornar realidade. Seki Shop. Sex, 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 shopping.